Opa, fala candidatos, tudo bem? Hoje eu vou falar duas coisas de quatro que mais reprovam no exame psicológico. E ensinar vocês a mudar isso. Coisas de extrema importância e que parecem muito óbvias, mas pouco seguem e que pode fazer uma grande diferença entre você ser considerado apto ou inapto no exame psicológico. E eu vou explicar o porquê disso, tá joia? Fazendo isso, eu garanto, você vai passar muitos outros candidatos, tá? Os outros dois erros são mais importantes ainda. Eu falarei no próximo vídeo que eu vou liberar daqui 3 dias, ensinando inclusive um exercício de 2 minutos que pode mudar seu resultado final na entrevista, tá joia? Como eu já comentei com vocês, por ser formado em psicologia, eu já trabalhei no setor de psicologia da PM. Há um bom tempo, eu venho auxiliando candidatos a desenvolver habilidades e competências para eles prestarem um concurso, né? E essa experiência me permitiu entender as principais causas de reprovação, que são muito simples de serem eliminadas, mas por não conhecer, muitos acabam agindo errado. Vamos lá? Tá. Para entender essas 4 dicas fundamentais, as duas de hoje e as próximas duas, nós precisamos entender antes o que é o exame psicológico. De maneira bem simples, os testes são instrumentos de avaliação ou mensuração de algumas características. Ou seja, é como se fossem ferramentas que se utiliza para medir, nesse caso, né, medir se o candidato ele apresenta características cognitivas e de personalidade importantes para um policial militar, tá? Nos vídeos seguintes eu vou falar cada uma dessas características, todas, vou explicar. Mas hoje o nosso foco é outro e tão importante quanto, tá? Lembra da comparação que eu gosto de fazer? O teste é apenas uma fotografia. Portanto, retrata o candidato naquele momento específico. Ser reprovado não significa que ele nunca vai poder mais entrar na polícia. Somente que naquele dia da avaliação ele não apresentou as características procuradas. Inclusive, o candidato ele tem o direito garantido por lei de receber uma devolutiva. Alex, o que é isso? É bem simples. Você, caso seja inapto, você vai receber um informativo do porquê que você foi considerado reprovado. Pois assim você vai poder desenvolver o que lhe falta em um próximo concurso e ser avaliado novamente. E é aí que está o grande segredo, tá? E se você, sabendo as características da profissão, se preparar e se desenvolver antes de ser reprovado? Muitos candidatos eles vão para o psicológico contando com a sorte, mas com você não vai ser assim, porque você está aqui, então você está se preparando. Vamos às grandes dicas? Excelente! Tudo que eu vou falar agora é de extrema importância e deve ser realizado por você se obter sucesso no processo de aprovação, tá? E eu vou explicar exatamente o porquê. Primeira coisa, repouso. Pode ser que você já tenha ouvido falar, tá? Mas hoje vai ser diferente porque eu vou explicar o porquê que isso é importante. Nos dias anteriores ao teste e principalmente no dia, é muito importante que você esteja descansado. Os testes, quando eles foram criados, tá? Pelos seus desenvolvedores, eles buscavam padrões em alguns comportamentos. Por exemplo, vamos pegar a agressividade. E eles perceberam que existe algo em comum nessas pessoas, ou seja, tinha como avaliá-las. Eu vou dar um exemplo hipotético só para vocês entenderem. Quando o indivíduo é agressivo e produzir um X na folha, esse X tende a sair tremido para a esquerda. Pessoal, isso não é regra, eu estou criando isso só para vocês entenderem, tá? Então, se ele é agressivo, o X vai mostrar que ele é agressivo. Se ele não é, o X vai mostrar que ele não é, certo? Errado. Quando você está com sono, você tem controle da sua coordenação motora, igual você quando você está descansado? Por exemplo, sua letra, seus reflexos, se você estiver muito cansado, eles são exatamente iguais quando como você dormiu? Não. Quando você está com sono, os seus neurônios eles passam a funcionar de uma forma diferente, tá? Seu cérebro ele está dizendo que precisa de descanso, então ele começa a enviar impulsos para o sistema nervoso que é responsável pela sua consciência, pela nossa, tá? Você fica lerdo, seus músculos vão relaxar e ocorrem várias alterações em seu corpo, mudando completamente o quê? Aquela fotografia que você está tirando no teste. Então, essa pequena variação pode surgir no seu teste, não porque você é agressivo ou outra característica que apontar, mas sim porque você está cansado. E mesmo que você tenha o perfil adequado, não terá como psicólogo saber. Porque na sua fotografia, que é onde ele te analisa, saiu você agressivo.
tá? Então, faz sentido, pessoal? Falta de sono altera a sua fisiologia, altera o seu corpo e, consequentemente, altera o quê? O seu teste, o resultado final. Então, quando for para a prova, se possível, vai antes, durma próximo do local e vá fisiologicamente preparado com o corpo, tá? Alex, eu não tenho dinheiro, posso ir dormindo no ônibus? Eu já fui candidato. Eu sei o quanto gasta em todas as fases do concurso, viajar, principalmente para quem é do interior. Inclusive eu mesmo, eu dormi em ônibus e tudo mais. A pergunta aqui é a seguinte, você, dormindo no ônibus, você tem certeza que você consegue estar descansado e bem disposto na hora do teste? Se sim, ótimo. Se não, Alex, eu fico arrebentado no ônibus, eu não consigo dormir. Então faz uma forcinha, vai um dia antes. Pode fazer toda a diferença. Isso é muito pessoal de candidato para pessoa, para candidato. Então, se avalia, tá? A segunda dica fundamental, pessoal, alimentação. Sabe todas essas alterações que eu acabei de falar no corpo? Pois é, elas também acontecem quando você está sem se alimentar. Seu corpo diz pro seu cérebro, acabou a glicose, eu preciso de glicose para manter o corpo aquecido. É dela que a gente tira energia, tá, pessoal? Então, seu cérebro começa a produzir alterações no seu corpo, entendendo que se você não comer, o que pode acontecer? Você pode morrer. Isso inclui elevação do estresse, raiva, tremores, etc. E às vezes são alterações imperceptíveis, porém detectadas pelo teste. E o que vai acontecer? Lembra que o teste é uma foto? Pois é, sua foto vai sair toda torta, diferente do que você realmente é. Porque aquele risco que você faria de um jeito lá no teste vai sair bem diferente do que seria. Pessoal, isso é natureza. Você entende como ela funciona e pronto. Elimina aquilo que podia te prejudicar. Simples, tá? Portanto, comam bem antes do teste. E comer bem não é comer muito. Não vai comer uma feijoada lá no dia do teste. Senão, você vai dormir lá no teste. Você tem que ter equilíbrio, tá bom? Então vamos lá, comer bem é fazer uma refeição saudável, é comer algo que leve o suficiente para satisfazer suas necessidades do corpo, ok? Então vamos resumir o que a gente falou hoje. Agora você sabe como controlar suas alterações fisiológicas, tá? E que poderiam te prejudicar, mas já não vai prejudicar mais, porque agora você sabe. Então, até aqui eu te garanto, fazendo isso, você passa na frente de muitos candidatos. No próximo vídeo, eu vou falar dos dois erros que mais reprovam os candidatos e ensinar um exercício para vocês praticarem. Dura somente 2 minutos e é o principal segredo para você ir no teste, tá? Pessoal, eu quero agradecer o e-mail de todo mundo. Tem muita gente mandando e-mail, tá? E eu tô respondendo todos. O que você achou do vídeo? Escreve aqui embaixo. Ah, tô gostando muito da interação do pessoal. Se você tem alguma dúvida, escreve ela aqui embaixo também, nos comentários, curta, compartilha esse vídeo. Tem muito guerreiro como você precisando de ajuda, tá? Você vai ser policial e a primeira coisa que você precisa aprender é trabalho em equipe, colaboração. Nós somos uma família, pessoal. Bora ajudar o candidato do lado, ele vai dividir uma viatura contigo logo logo. Obrigado, faça acontecer. Se você ainda não faz parte da nossa comunidade, ainda não recebe, se inscreve aqui, vai ter o link. É só você se inscrever e você começa a receber os vídeos gratuitamente, tá? Pessoal, faça acontecer. Obrigado.